Na última terça-feira, dia 22, a filósofa e educadora Marilena Chaui esteve na PUC para o lançamento de um livro e aproveitou para se solidarizar com estudantes que ocupam os pilotis da universidade há uma semana. Eu penso que a ação que os estudantes vêm realizando no Brasil inteiro, com diferentes formas de ocupação e de ocupação de diferentes tipos de espaço, indicam um ressurgimento daquilo que parecia impossível para nós alguns meses atrás, e que é o ressurgimento da política com P maiúsculo. O cineasta e professor da PUC, Silvio Tendler, também ministrou uma aula pública sobre cinema político e resistência. A estudante secundarista Ana Júlia, cujo discurso na Assembleia Legislativa do Paraná viralizou na internet, compartilhou algumas experiências com os alunos da ocupação. A importância de ocupar o ensino médio, né, de ocupar as escolas de ensino médio, é que são as escolas que estão ameaçadas pela medida provisória. A importância de ocupar a universidade, que de certa forma com a medida provisória, os cursos superiores entram em perigo. Vai ter uma extinção aí de alguns cursos, dos quais deixam de se tornar obrigatórios. Então é muito importante essa relação. A decisão de ocupar os pilotis do Edifício da Amizade foi tomada em uma assembleia que durou 4 horas. Cerca de 70 alunos se revezam no espaço, onde foram instaladas 35 barracas, sofás e colchões. Os alunos afirmam que a ocupação é um gesto simbólico, contra a PEC de teto de gastos, que congela os investimentos públicos por 20 anos. O movimento firmou compromissos com a vice-reitoria comunitária. Houve muita má informação, né, sobre se a gente, o que, que a gente iria fazer, né, com essa ocupação. Todo mundo achava que a gente ia paralisar as aulas, essas coisas. A gente falou, não vamos paralisar. Então, depois de novo, as pessoas falaram, a gente falou, não vamos paralisar. Então, a gente está reiteradamente sempre fazendo isso. Claro, é aquilo, né, tem gente que não está aberta à discussão, né. Por esse tipo de motivo, até o diálogo com a vice-reitoria nossa também é importante, porque é fundamental, né, porque a gente está tentando justamente ver, ó, o que vai acontecer com a nossa segurança e tal. Então, assim, eles estão, né, os próprios seguranças, a própria vice-reitoria, estão muito de olho também nessa situação toda. Que os compromissos da ocupação, independentemente se com a vice-reitoria comunitária ou não, são não interromper as aulas, não interromper o funcionamento normal da universidade, não depredar o patrimônio da universidade, que acho que tem muita essa imagem de que a gente vai, sei lá, dar uma vandalizada aqui, vai pichar o Kennedy. Não, gente, não. Não é isso que vai acontecer, é preservar esse espaço de convívio da gente, assim. A ocupação dividiu opiniões dentro do campus. Cara, eu acho que do jeito que tá, eles estão de fato cumprindo o que eles falaram de não atrapalhar e de não interferir nas aulas, né, do andamento das coisas. Eu sou contra. Por quê? Olha, eu acho que a PUC como instituição privada não deveria receber esse tipo de ocupação, assim. Eu acho que se eles são a favor ou contra a PEC, eu acho que eles deveriam ter, essa ocupação deveria ser realizada nas faculdades federais. Só a favor. Por quê? Porque eu acho que é uma forma de manifestação legítima, né? Eu sou indiferente, sabe? Eu acho que se não atrapalhar minha vida, tá tudo certo. Eu, particularmente, sou a favor da causa. Só que eu não sei se a ocupação em si seja a melhor forma. O Diretório Central dos Estudantes promoveu uma votação online sobre o assunto. Segundo o DCE, 77% dos que votaram são contra a ocupação. Em ofício para a reitoria, o diretório questionou a legitimidade da Assembleia, que tomou a decisão de ocupar os pilotis. O que fez a gente ser contrário à ocupação e que a gente mantém a posição de contrário é que a grande parte do alunato não foi ouvido. O que a gente questiona? Qualquer movimento, qualquer um, ele precisa de uma proposta, de uma demanda, eles têm que ter uma demanda. E além dessa demanda, você tem que ter um tempo determinado para você ocupar. Você vai ocupar por quê? Um dia? Um mês? Um ano? Então, enfim, tem que estar atrelado a isso. Qual é a proposta? É contra a PEC 241? A PEC que já foi aprovada em 2 turnos na Câmara e está prestes a ser aprovada no Senado? E aí já vai valer? Então é até o fim da PEC? Ou é fora Temer? Entendeu? São esses pontos que a gente gostaria de ter. E além disso, talvez esse seja o maior ponto, a gente precisa de diálogo, no sentido de que a gente precisa saber quem são os porta-vozes desse movimento. Entre os professores da universidade, a ocupação também divide opiniões. Alguns temem que o movimento atrapalhe os resultados acadêmicos. Quando eu vejo isso tudo, eu acho que a discussão é muito ampla e eu não consigo ver que se uma ocupação como essa vai resultar em soluções ou ampliar a discussão de um problema que é sério.
Eu acho que a PUC, e não só a PUC, as outras instituições, tem um espaço, tem fóruns, nós vamos montar workshop, podemos montar palestras, e com a participação de todos. Quer dizer, não é que eu seja contra, eu não entendo como que uma ocupação dessa vai resultar. O que eu tenho escutado do pessoal mais da área social, política aqui da PUC, é que não, isso é democrático, mas ninguém é contra, tanto que eles estão lá. Só que é válido isso. Nós estamos vendo que eles estão tendo preocupação de preservar a instituição, tanto em termos de patrimônio, quanto em termos intelectuais, como um acervo importante do Brasil. E eu acho isso muito bom. Há uma consciência completa dos alunos, e era interessante, dos alunos, dos professores também, e era importante que isso fosse passado para o resto do país como uma lição de como se tratar um problema da maneira devida. Eu me posiciono mais assim a favor do DCE também, né, que está sendo contra, né, e também para esse lado da... Acho que não justifica tanto, né, ocupar uma universidade que é privada, né? E eu não sei agora como que está, quem são os alunos que estão participando ali mesmo disso, mas logo no início, aquele primeiro dia que deu a confusão e coisa, tinha muitos alunos de fora, né, que nem era aluno PUC, né? Outra coisa interessante dessa ocupação, que eu também constatei, que está tendo muito debate, então está sendo um bom fórum de discussões. Agora, a gente deu azar, ou o pessoal, os alunos deram azar, que a ocupação foi uma semana antes das eleições estudantis. Então veio as eleições estudantis, era algo que era bastante morno aqui na universidade, não tinha debate, né? Então os alunos iam e votavam e não tinha aquele clima eleitoral. A gente está vendo que essa semana teve. Na semana passada eu fiquei extremamente receoso, exatamente porque não me pareceu que foi um movimento de alunos da PUC, foi um movimento que veio de fora. E no caso é uma coisa muito séria, pessoas de fora ocuparem a nossa universidade, e ainda mais quando a grande maioria dos nossos alunos, não sei se são alunos mais das engenharias, se são alunos, mas me parece que é de um modo geral, né, dos vários centros, era contrário a essa ocupação. Naturalmente, a forma como foi feita essa semana, que está pacífico, está tranquilo, isso é salutar. Professores dos departamentos de Letras, Ciências Sociais, Filosofia, História e Geografia divulgaram cartas de apoio à manifestação. Eu sou a favor de toda forma de manifestação democrática, não violenta, que essa é a tradição da nossa universidade. Foi assim nos anos de chumbo da ditadura e não poderia ser diferente hoje, quando... o país está de cabeça para baixo. Na medida, portanto, em que ela acontece sem provocar transtornos com as atividades normais da universidade, que ela ocupa um espaço que é tradicionalmente ocupado por eventos das mais diversas ordens, e que ela constitui um convite, né, ao debate, à discussão, ao diálogo, à divergência, que é sempre importante numa sociedade democrática e para a vida de uma universidade, me parece que é algo positivo. Professores dos 7 departamentos do Centro de Teologia e Ciências Humanas também divulgaram uma carta de apoio à nota da reitoria. No texto do reitor, a universidade afirma que está sempre aberta para debates sobre temas candentes na sociedade, permitindo que diferentes posições possam dialogar democraticamente, sem sectarismo. A nota ressalta ainda que a presença de pequenos grupos, a revelia da universidade, está sendo acompanhada pela vice-reitoria comunitária, evitando radicalismos e violências, qualquer que seja a origem.